Olá, eu sou o Maurides e hoje é meu dia da entrevista. E qual que você acha o seu ponto mais forte no campo? Eu acho que eu sou um cara que briga muito no jogo, mas eu acho que meu ponto mais forte é o cabeceio. Cabeça e o chute, assim, meu ponto mais forte. Ele está perguntando porque eles estão confiantes que você vai fazer muito gol de cabeça. Você também acha isso? Eu sou um cara assim que sempre batalha muito pelo time. Eu acho que a consequência do gol vai vir no trabalho do time inteiro. Então eu acho que se o time trabalhar bem, eu acho que eu consigo ajudar a equipe com gol, sim. Qual a palavra que você mais ouve no vestiário? Cor, mate. Only this. Qual a coisa que, na sua carreira toda, qual que você viu, tipo assim, um vestiário que brincou bastante? Ou senão alguns jogadores que só brincam, mano, que só faz só palhaçada? Mano, eu tenho muitos, mano, mas pra mim o que mais me brincou foi quando eu jogava no Internacional, que era o Valdívia. Valdívia? Que era o mais feio do time e falava que era o mais lindo, mano. Aquilo ali pra mim era a melhor coisa que tinha. E qual a melhor história que você lembra que foi a mais engraçada de todas? Foi quando eu joguei com o Dida. Pra mim, assim, foi a melhor coisa, porque quando eu era mais novo, eu jogava no gol. Então eu brincava assim, tipo, no gol, falava Dida no gol, e depois eu fui ver e eu tava jogando com ele do meu lado, mano, no vestiário. O que você acha de Radon, sobre de morar aqui, e o que você acha também de como que são os estádios, né? Torcida, essas coisas, entendeu? Eu gosto daqui, gosto de morar aqui, não saio muito, mas a torcida é maravilhosa. Eu nunca tinha visto uma torcida que apoia do começo ao fim, estão de parabéns. E isso motiva muito o cara quando está dentro de campo. Isso é a melhor coisa que tem. Quando tem a torcida motivando, para mim é a melhor coisa que tem. Mano, quem que... peraí, eu vou falar de um jeito... Quem que te motivou a jogar aqui? Quem que... Quem foi o cara que me ajudou a vir para cá? Assim, não é isso, mano. Quem que... Que você teve outra proposta, só que quis vir para cá, né? Mano, assim... Quem me trouxe, assim, que me motivou a vir pra cá foi o Rossi, que na época, assim, eu não conhecia o clube. E ele falou pra mim que era um bom time, que tava montando uma boa equipe pra mim ser o meu recomeço no futebol. E eu aceitei na hora, nem briguei por salário, nem briguei por nada. Eu só queria um recomeço pra um time que trabalhava bem. Então eu vi o Radomiak como um bom espelho pra mim vir e fazer boas coisas aqui, bom trabalho. Eles estão perguntando quanto tempo você ainda acha que você precisa para chegar no seu maior nível? Eu acho assim que agora, assim, no jeito que eu tô, eu consigo jogar no um dos melhores níveis que eu tô. No começo eu cheguei muito acima, assim, fazia muito tempo. Ou você tava parado? Eu tava tempo parado, mas eu acho que agora eu consigo fazer melhor, consigo jogar melhor. E eu tenho certeza que mais um mês, assim, eu quero estar melhor do que eu já joguei na minha vida, que eu vim para cá para fazer melhor. Qual é a sua música preferida? E tá perguntando se aqui em Radom você vai fazer alguma tatuagem. Eu tenho muitas músicas, assim. Ele tá perguntando do time, né? Ou minha música, assim. Não, a sua música preferida. Mano, tem uma música que eu escuto com a minha mulher, mano. Te trouxe essa canção, que é uma música que eu lembro da minha esposa. E se Deus quiser, eu vou fazer mais uma tatuagem em Radom. Eu tenho poucas, né? Eu quero fazer mais. Tá perguntando se você sabe alguma palavra em polonês e se você quer aprender o polonês. Eu não sei ainda, porque pra mim acho que é muito difícil. Eu não sei muito bem, assim, ainda falar inglês. Mas eu vou procurar saber, vou procurar entender mais. Se Deus quiser, vou tentar atrás pra começar a falar polonês, porque eu sei que eu vou precisar. Esse cara já vem com o né? Ele está falando que você é forte, então, se é que você é forte, que você tem tamanho, se você queria um dia lutar no MMA. Eu sempre falo assim, que se eu não fosse jogador, eu ia ser lutador. Já fiz luta, já sempre gostei, mas eu optei pelo futebol, que era coisa já de família. Mas eu gosto de fazer luta também, eu vou procurar aqui fazer boxe, que é uma coisa que eu gosto. E se Deus quiser vai dar certo. Você jogou aquele, como é que fala? Pro. Uhum. E se você também olhava como se fosse o Adriano?
Quando eu era mais novo, assim, sempre me comparava com o Adriano. Eu tenho áudios e vídeos assim que eu fazia gol e me comparava com ele. Só que é muito difícil me comparar com o Adriano, porque o Adriano é o imperador, né? O Adriano era um jogador excepcional. Era um cara que eu sempre me espelhei assim, nos jogos. E não tem como se comparar ao Adriano. Qual que é a diferença entre o clube lá, o CSKA Sofia, e a divisão, e sobre ou aqui? Qual é a diferença lá e aqui? Eu acho que não tem muita diferença, sim, mas lá tinha muitos jogadores estrangeiros, então acho que poderia mudar alguma coisinha assim daqui, que aqui tem mais polaco e lá não. Mas assim, eu acho que a liga é igual, o time é igual também. Eu acho que pra mim também é uma mudança boa. Eu tô feliz de estar aqui e eu vou dar sempre o meu melhor aqui no time que eu tô defendendo. E tá perguntando aonde você imagina que vai estar daqui 3 anos? Ah, eu penso... Uma meta, né? Uma meta. Eu sempre tenho uma meta, assim, que eu boto na minha carreira. Eu sempre tento ajudar o time que eu tô e também me ajudar. Eu quero sempre o melhor pra mim e pra minha família. Aonde Deus me colocar, eu vou estar. Eu sempre deixo na mão de Deus. Isso aí foi a minha vida inteira. Eu vou procurar fazer o trabalho enquanto eu tiver os 3 anos que eu tiver de contrato aqui, fazer o melhor no time para cada dia crescer mais. Qual clube que você gosta de ir em outro país e por quê? Ah, eu sou apaixonado no Santos, que é o time do Brasil, que é um time ainda que eu tenho um sonho de jogar, porque foi minha família inteira torce para lá. Se Deus quiser, um dia, quando tiver para acabar a carreira, não sei, eu vá jogar lá, é um time do meu coração. E esse é o time que eu mais amo, assim, hoje, assim. Coração que é de família. Como é que você vive aqui, sozinho, e você quer trazer alguém para cá? Ah, eu já tô acostumado, assim, a viver sozinho. Eu saí de casa para jogar com 13 anos, então isso para mim não faz diferença. Mas agora, como eu estou namorando, eu tô com muita saudade da minha mulher, assim, e é a pessoa que mais eu quero perto de mim é ela agora. Qual um jogador que você olha e queria jogar igual ele? Ah, mano, sempre tem o Lukaku, o Ibrahimovic, são os jogadores mais excepcionais que eu acho que tem no futebol agora. Também tem o Haaland, eu não sei como é que fala o nome dele, o do Borussia, que é um dos jogadores excepcionais. Haaland? Haaland, yes. É um jogador que tem excepcionais, mas eu tento sempre fazer meu estilo, não me comparar a ninguém, porque quando a gente se compara, a gente não faz muita coisa. Então eu sempre tento fazer o meu e focar no meu time, assim. Agradeço vocês aí pelas perguntas, estou muito feliz de estar aqui. Espero poder todas as vezes entrar dentro de campo e ajudar a equipe, eu e meus companheiros. Pode ter certeza que eu vou dar o meu máximo e espero vocês no próximo jogo. Fechou? Tamo junto.